ali nem com pijama, mano. Olha as pedras ali. Olha. Tudo as pedras assim ali, com as pedras aqui, ó. As pedras aqui não, pô. Só que esse tijolo tá quebrado ali. O tijolo quebrado ali. Meu pai aprendeu que eu tenho um tijolo de mala aqui grandona aqui. E jogou lá ali. Uma casa ali? É essa daqui, ó. Aqui. Parece. Então. Aí, ó.